Deus tem seus caminhos, seu jeito, viu? Mistério do amor, essência do amor, que hoje vocês vão selar para sempre, porque foi para isso que o Senhor chamou-os à vida. A nossa primeira vocação, viver, e viver plenamente. E hoje vocês estão dando um passo para o segundo chamado do Senhor, para a vida matrimonial. The lights go out, I am all alone. All the trees outside are buried in the snow. I spend my night dancing with my own shadow, and it holds me, and it never lets me go. I move slow and steady, but I feel like a waterfall. Yeah, I move slow and steady, past the ones that I used to know. Deus é incomensurável na sua grandiosidade de amor, viu? E Ele está convidando vocês hoje para ir adiante, ir além do amor simplesmente romântico, carnal, humano, ir além do amor que nos dias de hoje tão falado e tão declamado, mas tão pouco vivido. Ir além das quatro paredes, ir além da sua casa, ir além do espaço que você já edificaram. Ir além. Com Deus vocês podem ir muito além. Show what I want to.
mistério do amor, essência do amor, que hoje vocês vão selar para sempre. Porque foi para isso que o Senhor chamou o Senhor.